uma história. É muito louca. Muito doida. De repente, do nada, dentro da igreja, me surgiu a vontade de resolver as minhas situações, dívidas, problemas com a família e muito mais. Acredite se quiser, o inimigo falou comigo, falou que iria me dar fama, dinheiro, e que a minha dívida eu iria pagar, e eu paguei, hein? Virei do nada MC Tiozinho, fui nos melhores programas de TV com o próprio terno da igreja. É, lamentável, né? Apadrinhado por Gilberto Barros da TV Band, inventei a dança da minhoca, melô dos tiozinhos e muito mais. Do nada eu estava do lado de Amado Batista, Ivete Sangalo, Grupo Pixote, Graciane Barbosa. Estava ao lado de personalidades Belo, Cavaleiros do Forró, Aviões do Forró, Bonde do Maluco e tudo mais. Mr. Catra, Mr. Frank, Claudinho, Bochecha, aliás. Claudinho, onde quer que você esteja, muita paz. Esteja com Deus. O tempo foi passando, quase perdi a minha família, paguei as minhas dívidas, é claro, mas não encontrava felicidade, quase perdi a minha vida. Num mundo obscuro, cheio de maldade, aonde rolava cocaína, aonde rolava bebida, graças a Deus, Deus me preservou, Jesus me preservou de todas as coisas ruins, da maldade do ser humano. É, Deus. Aleluia, Senhor. Só a Ti para me resgatar e trazer para esse lugar, hoje na paz com Deus. Claro, dificuldades todos nós passamos, mas hoje eu estou aqui na perspectiva de estar sempre no Seu caminho, ó Pai. Muitos dizem, Ele não fazia mais show, não fazia sucesso, por isso agora retornou, fez um regresso dentro da igreja. Não. O mundão te dá coisas boas. Quem falou que o mundão te dá coisas ruins? Jamais. O diabo te dá manjares maravilhosos, carros, mulheres, ostentação, vida boa, perfume, tênis importado, tudo mais. Mas de repente não te dá a paz. Aquele mesmo que está do seu lado comemorando é o mesmo que um dia você pode descobrir que tentou te matar. O Jorge já está te matando, né? Dia MC Tiozinho, hoje sou Adilson, tentando uma nova caminhada. É, Mensageiro Hayad, é o nome que estou pensando. Mensageiro Hayad. Hayad são as siglas do nome da minha esposa, do nome do meu filho e também do meu nome. Um pedacinho de cada letra saiu Hayad. Igual o Estúdio Zirad, que o Z significa Zenaide, a primeira letra da minha mãe querida. E Yuri, meu filho, R de Rose da minha esposa, e Ad de Adilson. Caminhando tranquilo, na paz, sem desespero. Eu sei que grana é difícil, sei que grana é difícil. Mas aí na paz, sem crocodilagem, agradeço muito as pessoas do mundão por terem me dado a experiência, abrido a porta. Abriram a porta, eu sei que o inimigo estava ali presente, mas Deus estava muito mais, graças a Deus. Gilberto Barros, Márcio Rolim, Alexandre Frota, Claudemir Alves do Nascimento, Fio, MC Fio, um cara que quando eu encontrar eu vou lhe pedir perdão. Sabe por quê? Porque me ajudou muito devido às loucuras do mundo. Eu vi que fiquei distante de um grande amigo, mas tudo terá sua hora certa. Mando paz para o meu filho do meu primeiro casamento, Anderson, que Deus lhe abençoe, filho. E atualmente estou aí com o Yurinho, correndo, tentando dar uma educação legal. Muita paz no coração, saúde, não sei até quando Deus irá permitir, para que eu possa falar do Teu nome e prosseguir. Maravilha, Senhor, glória a Deus, glória a Deus. Tô ligado que aí nessas ideias aqui vai ter vários erros. Terão aí vários erros, não é uma música, é apenas uma expressão. Um testemunho de um cara que era considerado como vilão. É, mas eu não era não. Sempre tive bom coração, sempre tive bom coração. Minha mãe, onde quer que a senhora possa estar um dia, se assim for a lei de Deus, nós iremos nos encontrar, Dona Zenaide. Que Deus te coloque num bom lugar. Eu
tenho certeza que com certeza está. Maravilha, tranquilo. Hoje não quero mais cantar, estou apenas expressando realidades, ideias fortes na batida. Batidas vindas do coração, surgidas do pensamento. Você pode também encontrar aí todos os trabalhos. Você pode encontrar todos os trabalhos no YouTube. Todos os trabalhos que já foram feitos. Todos os trabalhos que já foram produzidos com as minhas próprias mãos. Hoje você pode encontrar coisas boas que substituíram aquelas que me fez sofrer, aquelas que eu dei lugar. Com certeza. Hoje eu sinto firmeza nas palavras de Deus. Somente Deus pode tirar do obscuro desse mundo de ilusão. É isso aí, meu irmão. Procure Deus, vá para uma igreja, dobre os joelhos. Seja um homem de Deus. Seja um homem de Deus. Ideia forte. Seja um homem de Deus.